Olá pessoal, eu sou o Zuki Leão e sejam bem-vindos a mais um vídeo. Hoje, eu irei falar de uma notícia bastante preocupante para toda a indústria cinematográfica. Existe o rumor de que a Disney estará a iniciar uma iniciativa de inteligência artificial. E esta notícia me deixou bastante preocupado, e eu vim comentar um pouco sobre este assunto e para esclarecer algumas dúvidas que certas cabeças não compreendem. A Disney é a próxima grande produtora a render-se à IA generativa para cinema e séries. A IA está a entrar em força em Hollywood e a Disney será a vítima mais recente. Lembre-se que, no início de setembro, a Lionsgate anunciou a assinatura de um acordo com a Huawei para treinar um modelo texto para vídeo com os seus filmes. Segundo o site PVRAP, a Walt Disney Co. está prestes a anunciar uma grande iniciativa de IA que transformará sua produção criativa, com o envolvimento de centenas de pessoas e cujo foco será a pós-produção e os efeitos visuais de filmes e séries. Mas a aplicação de IA não deve ficar por aqui. Uma fonte da Disney garantiu ao mesmo site que a tecnologia será ainda aplicada a parques e experiências, pelo que, em breve, Disneyland Paris e Walt Disney World Resort possam ter iniciativas baseadas em IA. O anúncio marcará uma mudança radical na indústria, já que uma das maiores empresas de Hollywood abraça a IA num momento em que o mundo do cinema está a tentar perceber como pode usar esta tecnologia num momento em que há uma grande resistência da comunidade criativa, lembra o TVRAP. Para já, e apesar de o site garantir que este anúncio da Disney será oficializado em breve, não há uma data concreta para que o mesmo aconteça. O TVRAP tentou obter uma declaração oficial, mas a marca recusou comentar este assunto. Resumidamente, a Disney apontou que planejava aumentar os esforços nos processos de pré- e pós-produção de filmes e séries de televisão. Entretanto, o CEO da Disney, Bob Iger, já declarou anteriormente que se trata de uma ferramenta como qualquer outra. O próprio Walt Disney era um grande defensor do uso da tecnologia para contar histórias melhores. E ele achava que a tecnologia nas mãos de um grande contador de histórias era incrivelmente poderosa. Não podemos ficar presos na capacidade da ferramenta de ser disruptiva, e sim em como pode nos tornar melhores e contar histórias melhores. Não apenas histórias melhores, mas também alcançar mais pessoas. A IA será a mais poderosa ferramenta de sempre para criadores, diz ex-líder da Disney. Jeffrey Katzenberg prevê o nascimento de um formato inteiramente novo de conteúdos a partir da IA, considerando que alguns empregos perderão valor e serão menos essenciais, e outros surgirão. Jeffrey Katzenberg, ex-presidente da Walt Disney Studios, disse nesta terça-feira que a inteligência artificial está a caminho de ser a mais poderosa ferramenta de sempre para os criadores, numa altura em que a IA generativa gera controvérsia em Hollywood. Vai ser disruptiva, mas algo substituirá o que será alterado, afirmou Katzenberg, num painel sobre o futuro da indústria do entretenimento no segundo dia da conferência global do Milken Institute, em Los Angeles. Alguns empregos perderão valor e serão menos essenciais, e outros surgirão. O responsável, que foi um dos fundadores da DreamWorks e agora é sócio da firma de investimento Vidco, disse que prevê o nascimento de um formato inteiramente novo de conteúdos a partir da IA e considerou que os receios quanto à tecnologia advêm de ser algo desconhecido.
Quando aparece novo conteúdo, aparece uma nova plataforma, frisou. A audiência consegue sempre encontrar a qualidade. E no Chris, CEO da Mattel, também falou da disrupção que está a ser criada pela tecnologia e considerou que esta funcionará como um amplificador, sendo que o conteúdo de qualidade e as grandes marcas, como Barbie, permanecerão relevantes. Embora estejamos a passar por um período de disrupção, o entretenimento não vai desaparecer, afirmou. As pessoas não vão deixar de passar tempo em experiências. Mas Lisa Joy, criadora da série Westworld e fundadora da Kintar Films, avisou que a utilização exagerada da IA vai redundar em clichês. A tecnologia não está a pensar. É um grande modelo de linguagem que pega em arquétipos e tendências online, reorganiza e cospe de volta, descreveu. O que os criadores humanos fazem, disse, é o oposto, procuram o que é fresco, o que ainda não foi testado. O artista tem de ser o curador do conteúdo. A IA dá-nos o clichê sem propósito, sem autoria. Para Janine Sherman Barrois, argumentista e fundadora da Folding Chair Productions, a IA vai mesmo produzir uma nova forma de arte e permitirá a qualquer pessoa contornar os porteiros da indústria. A questão é como vamos consumir conteúdos, se toda a gente está a criá-los, ressalvou. O realizador Brian Grazer, presidente da Imagine Entertainment, salientou no mesmo painel que até podemos vir a ter filmes e séries feitas por inteligência artificial, mas que haverá diferenciação e valor na criação real. Considerou também que as crianças são verdadeiras antenas de autenticidade que saberão distinguir e identificar os programas de qualidade. O negócio do entretenimento neste momento não incentiva os artistas, afirmou. Tudo é ditado pelo modelo econômico do que fazem as empresas de streaming. Ainda assim, o painel mostrou-se otimista quanto ao futuro da indústria. Os próximos anos serão de consolidação, previu Katzenberg, e surgirão usos de inteligência artificial que vão transformar a arte de contar histórias. Haverá também mais espaço para séries e filmes com mensagens de valor social, defendeu o ator e produtor Justin Baldoni, fundador do Wayfarer Studios. Acredito que precisamos de esperança e temos a responsabilidade de criar conteúdos que fazem mexer a agulha, afirmou. Vamos precisar disso. O Lyud é o microcosmos do macrocosmos e estamos a ver tudo a ser desmontado e reintegrado à nossa volta. Há uma enorme oportunidade na reintegração. A minha opinião sobre o assunto, primeiramente, esta notícia me deixou bastante preocupado pelo simples fato de ser algo meio repentino, porque a Disney parecia estar a ir num bom caminho, mas com este rumor, porque a Disney ainda não confirmou oficialmente, me deixou com um mau pressentimento sobre o futuro da empresa numa época em que a indústria está dividida e receosa sobre a inteligência artificial. Com alguns concordando e outros discordando com a implementação da inteligência artificial, como eu já mostrei aqui no vídeo. A indústria está completamente dividida sobre a questão da implementação da inteligência artificial nas produções cinematográficas. Eu concordo com várias declarações que são contra a inteligência artificial, tanto que eu sou contra a inteligência artificial nas produções cinematográficas. Meio que não vale a pena implementar a inteligência artificial, porque se a inteligência artificial chegar aos cinemas ou ao público, vai perceber quais são as produções com ótima qualidade e as que têm inteligência artificial inserida elas que não têm qualidade. Tanto que uma declaração que eu obviamente achei bastante contraditória foi a declaração do atual CEO da Disney, Bob Iger, que fez uma declaração que não condiz com a realidade. Sendo que o Walt Disney, quando era as animações eram feitas de forma manual e com processos mecânicos ou analógicos, basicamente as animações eram feitas de forma tradicional, no papel e depois de completar a etapa dos desenhos. Personagens, cenas e cenários, os desenhos eram fotografados,
fazendo recortes e montagens feitas diretamente no filme usando câmeras e projetores especiais para montar o filme cena por cena. Além disso, atualmente vários filmes já demonstram que não precisam da inteligência artificial para nada, como por exemplo Robô Selvagem. O mais recente filme da DreamWorks demonstra que um filme é preciso ser feito com amor, carinho e dedicação e não de ganância ou por dinheiro. Há também outros filmes que são ótimos e não necessitam da inteligência artificial, seja animação, ação, ficção científica, entre outros gêneros de filmes. Nós atualmente estamos a precisar de novos artistas e realizadores talentosos que consigam fazer ótimos filmes, com ótimas histórias e personagens e que sejam filmes marcantes como vários filmes que se tornaram clássicos com o tempo. É isso que eu mais desejo na indústria cinematográfica atualmente, até mesmo quando eu estiver a trabalhar nela. Se você gostou do vídeo, deixe seu like para me deixar feliz, e se não for inscrito, se inscreva e ative o sininho para não perder nenhum dos próximos vídeos, e também me siga nas redes sociais, o link vai estar aí na descrição do vídeo. Abraço do Zuki Leão, tamo juntos, é nóis. Tchau.